Olha, aquele deve ser o núcleo principal. Vamos ligar ele. Rápido. Vamos. Isso tem que dar certo. O que está havendo? Se alguém podia dar um jeito. O que nos atingiu? Pode ser. Quando invadi esta câmara pela primeira vez, os núcleos prismáticos se espalharam. Mas você recuperou todos eles para mim. Agora você está ao fim de todo pelo que você trabalhou. Thank you.
seguiu, garoto. Você encontrou o último núcleo P e ativou o núcleo principal. Pai! Pai! O que é você? Memórias. Parte de mim que escondi em Mac e outros núcleos caso algo desse errado com os núcleos prismáticos. Caso eu nunca saísse da Terra. Não! Tudo bem, tudo bem. A cada núcleo que você uniu, você estava me remontando. E agora estou aqui. Só não foi como planejamos. Tudo bem, pessoal, se acalmem. Especialmente você, Julius. Tenho que ir. Precisam de mim. Eden Distante precisa de você. Não, pai. Não me deixe sozinha. Nunca esteve sozinha, Jill. E nunca vai estar. Estou bem. E você não vai acreditar no que achei.